Ranger dos dentes. O que a literatura tem a ver com isso? Você sabia que o ranger dos dentes aparece em obras como a Bíblia, a Ilíada, a Divina Comédia? E até em romances brasileiros como O Tio, do José de Alencar? Mas será que a literatura está falando de uma emoção ou de uma condição de saúde? Raiva, dor, medo, castigo. Em todos esses textos, o ranger de dentes aparece como um símbolo de sofrimento ou de punição. Mas será que isso ainda influencia o jeito como a gente vê o bruxismo atualmente? Na forma de como os pacientes entendem o bruxismo e até mesmo como alguns profissionais lidam com ele? O que antes era só metáfora ou castigo divino, hoje a ciência investiga como um distúrbio do sono, da emoção ou até mesmo da evolução. Literatura, biologia ou os dois. Você já pensou sobre isso? Se você quer saber mais sobre esse hábito que atravessa a história, já me segue por aqui. Eu sou a doutora Vládia Torno, especialista, mestre e doutora em dentística.